Salve Maria! Amigos, eu sou o padre Lúcio Sesquim e nós estamos começando agora a novena de Nossa Senhora de Fátima, a padroeira da Rede Vida de televisão. Nós estamos no mês de janeiro, o primeiro mês do ano, e vamos fazer o propósito de rezar durante todo o ano. É uma novena perpétua, porque a mãe olha com amor para nós. Eu quero rezar por você. Por isso, eu peço que você interaja conosco. Você pode também ajudar o nosso programa através da chave Pix 11 9 1301 1894. Desde já fica o convite para você nos ajudar a continuar com a nossa novena. Vamos com amor, com fé, dar início a este santo momento. Estamos começando a novena de Nossa Senhora de Fátima, padroeira da Rede Vida. E vamos nos encontrar diariamente para saudar a nossa mãe com todo o coração e lembrar a sua mensagem. São 9 dias seguindo os ensinamentos que Nossa Senhora deixou aos 3 pastorinhos e pedindo que ela interceda junto a Jesus pela penitência e reparação de todo o pecado, santidade de vida e oração, por nossas famílias, pelo amor à Igreja, pelo Papa, pela saúde dos enfermos, pela paz no mundo, pelas almas do purgatório e pelas graças alcançadas. Passamos agora à oração preparatória. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Ó Santíssima Virgem Maria, Rainha do Céu e Mãe de Misericórdia, que vos dignastes manifestar em Fátima a ternura de vosso Imaculado Coração, trazendo-nos mensagens de salvação e de paz. Confiados em vossa misericórdia maternal, e agradecidos, viemos a vossos pés para rendermos o tributo de nossa veneração e amor. Concedei-nos as graças que necessitamos para cumprir fielmente vossa mensagem amorosa e aquela que vos pedimos nesta novena, para maior glória de Deus, honra vossa e proveito de nossas almas. Assim seja. Amém. Queridos irmãos, como vocês sabem, a novena de Nossa Senhora de Fátima é patrocinada por vocês, filhos de Fátima. Quando você colabora com a nossa novena, já recebendo as boas-vindas, você recebe esta cartinha, porque você já se torna um filho de Fátima e colaborador evangelizador da nossa novena. Convido você a abrir comigo a sua cartinha e juntos rezarmos a oração à Nossa Senhora de Fátima. Santíssima Virgem, que nos montes de Fátima vos dignastes revelar a 3 humildes pastorinhos os tesouros de graças contidos na prática de vosso Santo Rosário, infundi profundamente em nossa alma o apreço que devemos ter por essa santa devoção por vós tão querida, a fim de que, meditando os mistérios da nossa redenção que nela se comemoram, nos aproveitemos de seus preciosos frutos e alcancemos a graça. Peça a sua graça agora. Que vos pedimos, se for para a maior glória de Deus, honra vossa e proveito de nossa alma. Amém. Mãe de misericórdia, assim chamamos Nossa Senhora na oração Salve Rainha. Uma mãe amorosa e atenciosa, que cuida das necessidades de seus filhos. Hoje, 6º dia da nossa novena, pedimos a Nossa Senhora, nossa Mãe querida, que cuide da saúde de seus filhos, que
que olhe para a dor dos doentes, dos agonizantes, dos que sofrem alguma dor ou doença, que banhados pelo seu amor maternal, encontre a cura do corpo, da alma e da mente. Nossa Senhora, Mãe de Misericórdia, interceda por nós. O tema de hoje é Saúde dos Enfermos. Nossa Senhora de Fátima deseja o bem de seus filhos e, por isso, vamos rezar pela saúde física, mental e espiritual de todos. Vivemos grandes tribulações em 2 anos de pandemia. Experimentamos tantos problemas com novas cepas, novas variantes, são tantos desafios, mas nossa Mãe está atenta às nossas necessidades. Ela nos ama e nos quer próximos. Peçamos a intercessão de Nossa Senhora de Fátima por todos os doentes, os enfermos de nossas famílias e aqueles do mundo inteiro. Peçamos a graça da saúde à nossa querida Mãe. Rezemos. Ó Santíssima Virgem Maria, saúde dos enfermos e consoladora dos aflitos, que movida pela prece dos pastorinhos, fizestes curas em vossas aparições em Fátima, e haveis convertido este lugar, santificado pela vossa presença, em oficina de vossas misericórdias maternais, em favor de todos os aflitos. Derramai sobre essas pessoas um olhar de compaixão, para que possam sentir o remédio com a ternura de vossas mãos, e possam também servir-vos e amar-vos com todo o coração e de todo o ser. Amigos, eu quero que todos nós possamos ver como está o andamento das obras da Capela de Nossa Senhora de Fátima. Olha que lindo! Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria, ave, ave. Tudo o que está acontecendo é graças à sua colaboração. Isso só é possível porque você nos ajuda a construir um local digno para que as santas missas possam ser celebradas com muito carinho aqui na Capela de Nossa Senhora de Fátima. É por essa razão que eu peço que você continue nos ajudando. Você pode colaborar através da chave Pix 11 913 01 1894. Lembre-se, você está ajudando e, graças a Deus, tudo está acontecendo. Evangelho do dia. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Ao saber que João tinha sido preso, Jesus voltou para a Galiléia. Deixou Nazaré e foi morar em Cafarnaum, que fica às margens do mar da Galiléia, no território de Zabulon e Neftali, para se cumprir o que foi dito pelo profeta Isaías. Terra de Zabulon, terra de Neftali, caminho do mar, região do outro lado do rio Jordão, Galileia dos pagãos. O povo que vivia nas trevas viu uma grande luz, e para os que viviam na região escura da morte, brilhou uma luz. Daí em diante, Jesus começou a pregar, dizendo: "Convertei-vos, pois o reino dos céus está próximo." Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Ave, ave Maria. Bênção do Santíssimo. See you.
do céu lhes destes o pão, que contém todo o sabor. Oremos. Senhor, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão, concedei-nos a graça de venerar de tal modo os sagrados mistérios de vosso corpo e sangue, que possamos experimentar sempre em nós os frutos de vossa redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável, que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz, que Ele vos dê a saúde do corpo e da alma. Façamos o nosso ato de louvor. Bendito seja Deus, bendito seja o seu santo nome, bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus, bendito seja o seu sacratíssimo coração, bendito seja o seu preciosíssimo sangue, bendito seja Jesus no santíssimo sacramento do altar, bendito seja o Espírito Santo Paráclito, bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima, bendita seja sua Santa Imaculada Conceição, bendita seja sua gloriosa Assunção, bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus, nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa Igreja. Dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa, sobre o nosso Bispo, o nosso Pároco e todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos, e a cada um de nós em particular, bem como a todas as pessoas por quem somos obrigados a rezar ou que se recomendaram as nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Amém. Agora, amados irmãos, façamos juntos a oração que o anjo de Portugal ensinou aos três pastorzinhos. Reze comigo. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Momento de recebermos a bênção também da água. E agora, Senhor Jesus Cristo, nós os pedimos que abençoeis esta água apresentada diante de vós. Senhor, fazei que as pessoas que beberem dela, vossa criatura, possam receber os benefícios espirituais e corporais. Abençoai, Senhor, a nossa água, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Senhor Jesus Cristo, diante de vós, pedimos que abençoeis todos os filhos de Nossa Senhora de Fátima, os fiéis evangelizadores que nos ajudam a manter esta sagrada novena no ar. Abençoai, Senhor, as suas famílias, em especial aquelas que trazemos e cujos nomes estão em cima do altar, ao vosso lado. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Obrigado, Senhor, pela vida de todos nós, pela vida dos filhos de Nossa Senhora de Fátima, que são os vossos filhos. E eu aproveito para agradecer também três devotos de Nossa Senhora de Fátima. Maria Odete dos Santos Souza, de Teixeira, Paraíba, Elizabeth de Jesus Marmo, de Limeira, São Paulo, Camila Lima Santos, de Mogi Guaçu, São Paulo. Deus os abençoe. Amém. Ave, Ave Maria. A Mãe que acolhe. E você que está fazendo aniversário neste mês vai receber também este cartão. Cartão de Nossa Senhora de Fátima e no verso o seu nome com os parabéns. Vamos rezar pelo dom da sua vida e por todos os aniversariantes deste mês. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos conhecer agora, amados irmãos, cinco nomes dos filhos de Nossa Senhora de Fátima com as suas intenções. Cada intenção está no coração da Santa Mãe de Deus. Então nós lemos cinco nomes, colocando essas pessoas debaixo do manto de Nossa Senhora. Terceira pessoa está aqui, quarta e a quinta. Vamos rezar hoje por você. E você que colabora conosco, tenha certeza, seu nome está aqui. Walter Antônio Silva Travassos, de Manaus, Amazonas. A intenção aos pés de Nossa Senhora de Fátima. Segunda pessoa é a Sâmia Santos, de Teresina, Piauí. Terceira intenção, vamos ver, é de Andrew de Souza, do Rio de Janeiro, capital. Quarta intenção de hoje é do José Corrêa de Araújo, de Alagoas. E a quinta intenção é de Fabiana Anjos Pereira, de Salvador, na Bahia. Intercede pelos teus filhos, doce mãe. Rezemos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amados irmãos, vocês que receberam neste mês a minha cartinha vão perceber que aqui, logo no início, tem a imagem de Nossa Senhora de Fátima. É uma imagem muito bonita, por sinal, que mostra a Mãe do Céu que vem visitar os três pastorinhos. Ela também visita cada um de nós. E quando você encontrar aqui a minha mensagem falando sobre o mês de janeiro, você vai poder rezar também com a oração que está aqui ao lado. Eu convido você a juntos fazermos uma oração à Nossa Senhora de Fátima também neste instante. Santíssima Virgem, que nos montes de Fátima vos dignastes revelar aos três pastorinhos os tesouros de graças que podemos alcançar rezando o Santo Rosário, ajudai-nos a apreciar sempre mais esta santa devoção, a fim de que, meditando os mistérios da nossa redenção, alcancemos as graças que insistentemente vos pedimos. Peça agora a sua graça. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Amém. Amados irmãos, vocês que nos ajudam diariamente com a manutenção da nossa novena de Nossa Senhora de Fátima e também com a construção da capela a ela consagrada, aliás, veja essas imagens. Assim está a construção deste sonho. Tenha certeza, a sua colaboração é muito importante. Por isso, peço que você nos ajude. Você pode nos auxiliar através da chave Pix 11 91301 1894. Muito obrigado pelo seu sim, para que Nossa Senhora de Fátima continue reinando também em cada lar brasileiro e nós prossigamos com o trabalho de evangelização. Amém, amém.
Amados irmãos, estamos concluindo a novena de Nossa Senhora de Fátima. Eu quero que você também reze comigo amanhã. Aliás, você pode continuar ajudando a Rede Vida, nossa novena, através da chave Pix 11 913 01 1894. Com a certeza de que Nossa Senhora de Fátima olha para nós com amor, prossigamos. Ela caminha conosco. Salve Maria! Este programa tem o apoio dos nossos benfeitores. Seja você também um benfeitor evangelizando conosco. Ligue 0 operadora 11 4200 8080.